Return to the planet of the apes. História de hoje, a misteriosa profecia. Versão brasileira, Tecnisom, Rio de Janeiro. As cavernas são nesse setor, General Urco. Se tiver razão, logo encontraremos os subterrâneos e os destruiremos. Jeff, já percorremos uns 90 quilômetros dessas cavernas e não achamos áreas habitáveis. Este lugar é muito frio. Será que chegaremos nas cavernas antes de escurecer? Espera aí. O que é isso? É o humanoide que fugiu. Atrás dele. Tempestade de areia? É um exército armado. Rápido, desça antes que eles o vejam. Ah, um presente inesperado. O humanoide fugido. Com uma recompensa, dessa vez ele não vai escapar. Eles devem ter me visto. Se nos viram, estamos perdidos. Não sem uma luta. Ele está atrás das pedras. Logo pegaremos. General Urco, devemos falar dessa descoberta ao Dr. Zaius? Acho que devemos. Comando do destacamento armado. Chamando o comando da base. Já sabem onde estamos. É, mas espere. Eu sou o único que eles viram. Vou tentar despistá-los. Não vai conseguir. Não, mas você vai. Espere aí. O que é isso? Olhe! Surgiram as montanhas. Como? Área coluna! Montanhas? De onde é que elas vieram? Os subterrâneos e os seus malditos truques. Eles ainda me pagarão. Olhe! Essas montanhas não estão aqui para nos proteger, já. Exato. Elas servem para esconder alguma coisa. Já parou. Vamos dar uma olhada. Eu não estou vendo nada. E você? O que é isso? As montanhas estão desaparecendo. Ótimo. Agora vamos pegar aquele humanoide. Liguem os motores. O buraco. Vamos. Mas nós não sabemos o que tem lá embaixo. Mas sabemos o que tem aqui em cima. Vamos, Jeff. Está fechando. Uma noite. Ele desapareceu. Mas onde? Eu não sei. Vamos para as cavernas. É uma longa caminhada. Vamos começar logo. Thank you.
É algum tipo de refletor. É. Um sistema de energia. Os macacos nunca conseguiriam fazer isso. Então, quem teria feito? É de metal. É algum tipo de câmera. É incrível. São as ruínas de uma antiga civilização. Isso deve ter milhares de anos. Ei, espera um pouco. Leia isso. Biblioteca Pública de Nova York. Jeff, estamos na Terra. Nós avançamos 2000 anos do nosso próprio futuro. Essa antiga civilização é a nossa. O que será que aconteceu? Nós estamos na Terra, Jeff. Alguma coisa do nosso futuro deve ter dado errado. De algum modo, 2000 anos depois de nós, os macacos tomaram conta do planeta. A gravidade específica do líquido... Olá, meus filhos. Ah, vejo que estão trabalhando. Recebi boas notícias do General Urko. Ele mandou nos avisar que localizou o humanoide que vocês chamam de Olhos Azuis. Espero que Olhos Azuis volte para nós em segurança. Ele é tão inteligente. Só assim ele terá uma ótima chance de provar a sua inocência da acusação de poder falar. Se ele sabe falar, deve morrer. Está escrito. Meus filhos, seus estudos são muito importantes para vocês. Mas eu devo zelar pelos assuntos práticos. Mas, Dr. Zaius... Doutor Zaius, outra mensagem, General Urko. O humanoide desapareceu. Urko acha que está nas mãos dos subterrâneos. Eu vou verificar isto. Cornelius, eu estava pensando. Por que o Dr. Zaius fica tão preocupado com Olhos Azuis saber falar? De que é que ele tem medo? Olha, Zira, eu não sei. Mas eu estava pensando se nós fizemos bem em ajudar Olhos Azuis a escapar. Talvez nós pudéssemos tê-lo protegido aqui mesmo. Ou talvez não. Não, Zira. Ele tem mais chances fora daqui, com outros humanos. Aposto como uma parte desse metrô ainda funciona. Está ouvindo? Rápido, para dentro do vagão. Talvez. Alguma forma de humanos. Quem quer que eles sejam, passaram por aqui. Passaremos também. Mas é enorme. Olhe lá embaixo. É uma casa de força de algum tipo. Eles devem tirar a energia daquele refletor que vimos. E devem ser muito inteligentes para criarem tudo isso. Inteligentes, sim. Mas serão amistosos? Usa, usa, usa. Ei, o que é isso? Usa, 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 usa. Estão saindo. Vamos dar uma olhadinha. O complexo todo parece ser ligado a este módulo. Isso parece um trono, Jeff. E estes são os cabos de saída.
Ei, Judy! Judy! Somos nós! Ei, Judy! Somos nós! Bill e Jeff! Eu sou Crador, chefe dos subterrâneos. Quem são os subterrâneos? Quando o fogo destruiu a Terra há muito tempo, nós encontramos segurança no subsolo. Nossos antepassados tiveram que viver na escuridão. E nós nunca voltamos para o mundo verde da superfície. Mas o que vocês fizeram com Judy? Nossas escrituras nos dizem que ela voltaria para cumprir a profecia. Nós os observamos quando trouxeram Usa de volta para nós. Eles devem ter feito essa estátua de Judy porque nós não voltamos. Estamos presos pelo nosso próprio passado. O couro. É daí que ele vem. Eles a chamam de Usa. Nós temos que falar com ela. É claro que vocês vão falar com ela. Judy, você está bem? Judy, sou eu, Jeff. Você não se lembra, não? You will remain in this cela até que provem a sua lealdade. Cela sem grade e sem nada. Vamos lá. Espere. Um campo de força. Nós nunca passaremos por ele. Seus amigos a levariam embora, Usa. Eles não compreendem a importância de cumprir a profecia. Sua chegada nos deu esperanças. E algum dia, você nos ajudará a voltar para o verde mundo da superfície. O que está dizendo é verdade, ó grande Crador. E neste dia, nós retomaremos nosso mundo nas mãos dos macacos. Temos que encontrá-los. Capitão, você pega o setor 1. Major, você pega o setor 2. Eu mesmo pego o setor 5. General, quem é mais importante? O senhor quer o humanoide ou os subterrâneos? Encontre um, e eu garanto que encontraremos o outro. Andem logo! O que você acha que Crador fez com Judy? Alguma espécie de controle mental. Temos que tirá-la daqui. Claro. Mas primeiro nós temos que sair daqui. Vocês nunca escaparão do subterrâneo. Jamais alguém escapou. Jamais alguém escapará. Agora, eles conhecem o poder de Crador. Vim para libertá-los. Judy! O anel me trouxe de volta à realidade. Mas eu tive que fingir que ainda era Usa, senão Crador teria percebido. Você está bem? Sim. Mas o poder de Crador é forte demais. Eu, às vezes, sinto... Judy! O que é isso? Nada, nada. Agora, depressa. Eu vou interromper a fonte principal de força. Isto vai quebrar o campo de força daqui. E como saberemos? As luzes daqui diminuirão. Judy, tome cuidado. Lembre-se,
Quando as luzes diminuírem, vocês já podem passar. Depois, encontrem-me no túnel. Boa sorte. Fazendo? Pare! Não! Vejam lá, uma passagem para o subterrâneo. As luzes. Ela conseguiu. Vamos lá. Nossas defesas contra o mundo do alto estão em perigo. Prepare a cadeira do poder. Crador, seu poder não é ilimitado. Você vai esgotar suas energias. Eu posso manter as defesas por algum tempo, até que consertemos tudo. Prepare a cadeira. E agora? O carro manual. Eu estou tão fraca. Atrás deles! Por ali, rápido! Muito bem, vamos lá. Ativem a cadeira. Depressa com os reparos. Crado tem muito pouco tempo. O que é isso? Ou os meus olhos me enganam, ou isso é mais algum truque dos subterrâneos. Estou me sentindo tão estranha. Aguente mais um pouco. Nós estamos indo. Os humanoides estão escapando. Peguem-nos. Depressa! Lá vem eles. Preparar! Cuidado! Tem mais ali! Podemos pegá-los. Eles estão com uso. Depende do senhor. Muito bem. Thank you.
Eu me sinto tão fraca. Crátulos atirando toda a minha energia. Aguente, Judy. Puxe o freio! Quebrou! Não podemos parar! O buraco desapareceu. Se é que estava ali mesmo. Judy, o que houve? Só pode ser Crado. Fique conosco, Judy. É preciso. Bill, veja. Uma parede de fogo. Proteja, Judy. Conseguimos. Mas não sei como. Não havia fogo? Então era tudo uma ilusão criada por Crador e também pelos subterrâneos. Esta é a defesa deles. A luz mostra que estamos livres. Judy! Não vá! Judy! Não vá! Nunca nos deixe. Jamais, Crador. Isso deve levar à superfície. Não podemos deixar Judy. Não temos outra escolha, por enquanto. Mas nós voltaremos aqui. Cornelius, espero que Olhos Azuis esteja bem. Nós o ajudamos a escapar. Espero que onde quer que ele esteja, hajam outros para ajudá-lo. Cornelius, será que o nosso interesse pelo humanoide não é apenas científico? Nós precisamos de ajuda, Jeff. Nova e os outros. É, se conseguirmos passar por eles.